שיר למעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגליך אל ינום שומריך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל השם שומריך השם צילך על יד ימינך יומם השמש לא יקקה וירח בלילה השם ישמורך מכל רע ישמור את נפשך השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם שיר למעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים Fala pessoal, voltamos, shalom a todos, e voltamos com a segunda parte do vídeo. Tínhamos parado, né, lá em... deixa eu recapitular aqui, peraí. Eu tinha parado na parte da negação dos judeus, isso, que negaram o Messias e não era do interesse dele. Agora vamos lá, todo mundo diz que Cristo, que Yeshua, nunca fundou religião. E isso é verdade, ele nunca fundou religião nenhuma. Muitos dizem que Pedro foi o primeiro Papa, isso não é bíblico. Existe esse documentário sobre isso muito bom. Então, Cristo nunca fundou religião, ok? Mas ele tinha, sim, uma religião. Sim, ele tinha. Se você acredita no que você quiser acreditar, mas enquanto ele esteve na Terra, ele era judeu. Sim, Cristo era judeu. Exatamente isso, judeu. Por quê? Vamos ver. Vamos entrar para os dias de hoje. Se você for numa igreja evangélica, seja qual denominação for, você não tem que ser pastor, diácono, bispo, ancião, cooperador, você não precisa ser nada desse tipo para subir lá em cima e pregar a palavra e poder ler um versículo, ler uma passagem, cantar uma música. Você pode simplesmente subir lá e vão te dar uma oportunidade e você vai poder pregar. Naquela época, no judaísmo, não. Você só podia pregar nas sinagogas. Tudo isso vocês podem pesquisar por aí. Não acreditem em mim. Pesquisem. Entra aí no Google, no YouTube. Pergunte a um judeu, qualquer um. Se pode qualquer pessoa entrar numa sinagoga e pegar lá os escrituras, os pergaminhos, na época eram pergaminhos, e ler a Torá. Não pode. Somente um mestre, somente um rabi, somente um judeu mesmo poderia fazer aquilo. E a gente vai ver que o Messias era, sim, um judeu. Veja bem, tem a passagem onde ele deixa muito claro isso. Quando ele encontra a mulher no poço, a mulher samaritana, tem quase certeza que é a mulher samaritana. Ele fala pela voz, adorais o que não sabeis. Nós adoramos o que sabemos, pois a salvação vem dos judeus. Ele não diz que a salvação vem dos católicos, dos evangélicos, porque também, até porque não existia. Mas a salvação vem dos judeus. E por que ele disse isso? Porque ele era judeu. A salvação vem dele. Yeshua significa salvação. A palavra Yeshua significa salvação. Ele era judeu. Então ele se incluiu a salvação. Nós sabemos. Ele era judeu. Não adianta não querer negar a Bíblia. É negar as escrituras. Ele era judeu. Você vai encontrar isso em João 4:22. Anote, João 4:22, ele deixou claro, ele era judeu. Como eu disse, nas igrejas hoje, qualquer um pode subir lá e ler um versículo, cantar uma música e pregar. No judaísmo, na sinagoga, só vai pregar, só vai ler as escrituras, a Torá, quem é um judeu, ok? Quem é um mestre, um rabi. E a gente vai ter isso aqui, ó. E percorria Jesus toda a Galiléia, ensinando nas suas sinagogas
e pregando o evangelho do reino e curando o povo de toda a enfermidade e moléstia entre o povo. Mateus 4:23. Vou ler de novo, porque essa passagem é muito legal. E percorria Jesus, Yeshua, toda a Galileia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho do reino e curando o povo de todas as enfermidades e moléstia entre o povo. Mateus 4:23. Ok? Maravilha. Então, beleza. Aí chegamos, já mostrei que Jesus era judeu, tudo isso. A salvação vem dele. Agora eu vou dar um pulo na história. 70 anos depois dele ser morto, 70 anos depois, o governo, né, romano destruiu o templo, matou mais de 1 milhão de judeus. Mais de 1 milhão de judeus foram mortos. Tudo isso vocês encontram aí na internet. Mais de 1 milhão de judeus foram mortos. Alguns poucos camponeses continuaram lá na terra, mas foram muito poucos. Mais de 1 milhão morreu. A maioria fugiu para a Europa ou ali para os países árabes. Na época não tinha essa rivalidade toda que existe hoje entre judeus e árabes. Então muitos fugiram para lá e muitos foram para a Europa, onde a gente vai chegar daqui a pouquinho, lá na Segunda Guerra Mundial. Mas a maioria foi para a Europa, ok? Aonde deu origem às três principais etnias judaicas dispersas pelo mundo, né? Eu não vou lembrar o nome das duas, eu vou lembrar o nome só de uma, que é a da qual eu venho, né? Eu tenho descendência judaica. Dos sefaraditas. Os sefaraditas são os judeus que foram para Portugal, Espanha, aquela região ali. Então, muito bem. Foram espalhados, né? Mais de 1 milhão foram mortos. Alguns poucos foram para os árabes e o resto foi para a Europa. Veja bem, como eu disse no começo, eu sempre acreditei que eu tenho certeza que eles eram mais pardos. E isso foram passando o tempo, ou seja, nações acontecendo. Quando foram eles dispersos para a Europa, depois que Roma destruiu o templo, destruiu a cidade inteira, como Cristo tinha profetizado, o Messias profetizou isso em Mateus 4:2. E toda a cidade será destruída, não sobrará pedra sobre pedra. Isso foi em Mateus 24:2. E também ele mesmo preveu que o povo seria levado. E serão levados como prisioneiros por todas as nações. Lucas 21:24. Ó, e será levado como prisioneiro por todas as nações. Lucas 21:24. Então, foi previsto lá também no Novo Testamento que eles seriam levados. Então, foram para a Europa. Na Europa, muitos judeus foram mortos. A Igreja Católica obrigou a muitos se batizarem na marra. Isso está tudo aí, documentários registrados na internet. Vocês podem pesquisar a respeito disso. Mas a gente não vai entrar nesses méritos aqui. Quando eles foram para a Europa, eram muitos perseguidos os judeus. Muitos tiveram que manter as suas tradições escondidas. Como eu disse, eles foram forçados a se converter ao catolicismo e tudo. Dentro das suas casas, eles mantinham as tradições judaicas escondidos. Se eram descobertos, eram mortos e aconteciam muitas coisas, ok? Até que vieram, né, na colonização brasileira, muitos judeus, isso a história não conta, a história oficial não conta, mas o Brasil, por isso que o Brasil tem grande sangue judeu, vários sobrenomes brasileiros são de descendência judaica, Barbosa, Oliveira, Silva, são muitos e muitos sobrenomes, porque muitos judeus vieram para o Brasil na esperança de ter uma vida mais em paz, estava muito complicado. Mas a gente vai... Um outro dia eu posso falar sobre isso. Hoje não é o caso. Então, foram espalhados, lá ficaram. Lá na Europa, eles tiveram que manter as suas tradições escondidas, mas nem sempre o judeu casava com uma pessoa que era judia também. Então, eles se misturaram com outras nações. Muitos dizem que os judeus que estão hoje lá no Estado de Israel, que eles chamam de Estado Moderno, a gente vai falar sobre isso também, que vieram de um país e que esse povo são... os, como é que eles chamam, os Rothschilds, que dominam o mundo e tal. Vou mostrar que isso não tem base nenhuma para isso. Primeiro, quem formou o Estado não foi judeus de uma cidade ou de um país, sim judeus do mundo inteiro. Mundo inteiro, ok? Quando eles foram mortos lá, mais de 1 milhão, e foram para a Europa, eles não foram para um país, foram para Portugal, foram para Espanha, foram para Alemanha, foram para
para o país lá do famoso Freud lá, que eu esqueci o nome agora. Então tivemos judeus, a gente tivemos, ainda temos, né, judeus franceses, alemães, portugueses, espanhóis. Tem um filme na Netflix que tá muito bacana. Quem tem Netflix, eu recomendo, assista o filme, chama O Fotógrafo. É um filme muito bom, que conta como que existe hoje fotos do Holocausto. Somente lá em Auschwitz, eu não consigo pronunciar direito, somente lá foi morto mais de 1 milhão de judeus. E ainda tem pessoas que negam o Holocausto, o que é lamentável, né? Mas... vou tomar uma água, senão não vai. Muito bem. Então não foram judeus de um lugar, foram judeus de vários países. A maioria dos judeus se concentrava na Alemanha. Hoje a maior colônia judaica fora do Estado de Israel é na França e nos Estados Unidos. Na Alemanha também tem bastante, mas a maioria ainda é na França e nos Estados Unidos. Mas isso não vem ao caso. Chegamos na... então, como eu disse, lá na Europa, eles foram para Espanha, Portugal, Alemanha, França, Polônia. Teve muito judeus poloneses mortos. Mais de 1 milhão de judeus poloneses foram mortos. Então eles foram para esses países. Eles tiveram que se misturar. Então ali houve uma oxigenação, houve uma influência de etnias. Então por isso eles ficaram mais brancos. Os europeus são brancos. Eles já não eram negros, eles eram mais pardos. E se relacionando com pessoas mais brancas, aí foi onde a gente chegou nos olhos azuis e muita coisa do tipo. Mas o sangue judeu não se perdeu. A etnia judaica não se perdeu ali. Mas tivemos a Segunda Guerra Mundial, com o Holocausto. A gente não vai entrar nesse assunto hoje. Deixa eu ver onde que eu estou aqui. Beleza. Tivemos a Segunda Guerra Mundial e tudo. Em 1948. 48? Deixa eu ver aqui. Pra mim não falar números errados pra vocês, porque aqui tem que ser tudo certinho. Só um minuto, pessoal. Olha, eu vou chegar lá na parte que eu marquei, aí vocês vão ver. Mas se eu não me engano, 1948. Foi criado o Estado de Israel, que está lá hoje, que é um cumprimento de uma profecia bíblica. A gente vai voltar nisso daqui a pouco. Foi profetizado que a cidade de Jerusalém seria reconstruída e jamais seria destruída novamente. E vocês acham que se a cidade destruir hoje, de novo, ela ainda será reconstruída? Não. A cidade não será mais destruída, a não ser uma terceira guerra mundial e o fim de tudo. E aí onde pode se cumprir as escrituras e Cristo irá voltar. Mas vamos ver onde foi profetizado isso. Vamos lá, ó. A reconstrução de Jerusalém. Está chegando o dia, declara o Senhor, em que esta cidade será reconstruída para o Senhor, desde a torre de Ramel até a porta da esquina, onde a corda de medir será estendida diretamente, até a colina de Gab, onde indo em direção à Coa, todo o vale onde os cadáveres de cinza são jogados, e todos os terracos, né, terracos, pedaços de terra, que dão para o vale dos cavalos, serão consagrados ao Senhor, e a cidade nunca mais será destruída. Isso está em Jeremias 38, 40. Então não vale para aquela da época dele, quando a cidade foi destruída, eles voltaram e reconstruíram, porque ela foi destruída de novo pelos romanos. Então a cidade foi reconstruída agora novamente, e nunca mais será destruída, porque assim diz o Senhor em Jeremias 38:40. Agora temos aqui uma profecia que ela divide algumas pessoas. Uns dizem que essa profecia é para a tribo do norte, onde diz que ficou conhecido como Israel. Eu ainda creio que é para a tribo do sul, que é para Judá. Mas serve, você vai ficar a seu critério qual a interpretação você quer dar. Assim diz o soberano Senhor, eu que ajuntarei dentre as nações e trarei de volta das terras para onde foram espalhados e lhes devolverei a terra de Israel. Não, essa profecia aqui é para Judá mesmo. Essa profecia aqui não é para a tribo do norte. Essa profecia é para Judá. As que muitos acreditam que é para a tribo do norte, eu vou mostrar para vocês, está ali na frente. Ó, assim diz o Senhor, eu ajuntarei dentre as nações e trarei de volta para a terra onde vocês foram espalhados. E devolverei a terra
de Israel, Ezequiel 11, 17. Ok? Muito bem. É, então já mostrei ali que eles foi profetizado que eles iam voltar. É, e também se cumpriu uma outra profecia quando Israel voltou, quando o Judá voltou e reconstruiu a cidade. É, quando Roma destruiu a cidade, mais de 1 milhão de judeus foram mortos, como eu já disse, e foi profetizado que a cidade, que a cidade seria pisada por gentios, até que o tempo deles se cumpram. Isso foi profetizado em Lucas 21, 24. Jerusalém será pisada pelos gentios, até que o tempo deles se cumpram. Lucas 21, 24. Depois que Roma destruiu a cidade, ele mudou o nome da terra de Israel para Palestina. Aí surgiu esse termo, povo palestino. Nunca houve um povo palestino na história nem na Bíblia. O pessoal que tinha lá era os cananeus. Isso foi lá na época de Josué, muito no começo. Se alguém tem alguma crítica, faça ela a Elohim, ok? Então, depois disso, foi profetizado por Lucas que os gentios pisariam na cidade até que o tempo deles se cumpra. E durante esse tempo, vários povos tiveram domínio sobre Jerusalém, todos queriam Jerusalém. Vários povos disputaram Jerusalém. Os babilônios, os média-persa, Alexandre o Grande, os egípcios, os assírios, depois Roma, né? As cruzadas católicas também matou milhares e milhares de judeus. Aí a gente vai voltar lá para a Segunda Guerra Mundial, né? Após a Segunda Guerra Mundial, depois da Segunda Guerra Mundial, quando acabou a Segunda Guerra Mundial, o antissemitismo, que já era grande, se tornou ainda maior. Muitos países não queriam receber de volta os judeus que foram levados para o centro de concentração e os que sobreviveu. Muitos países não queriam aceitá-los de volta. E como eu disse, eles tinham que cumprir seus rituais judaicos escondidos. Então o que eles queriam? Uma terra onde eles poderiam viver o judaísmo em paz, sem ser perseguido. Por exemplo, se você morar no Brasil e andar com uma veste judaica, você corre um grande risco de ser espancado e morto. Isso é assim no mundo inteiro. Então eles queriam uma terra onde eles poderiam viver o judaísmo em paz. Foi na onde lutaram lá para conseguir a independência do Estado de Israel, que foi em 1948. É onde se cumpriu uma profecia bíblica, né? Que dizia, né? De Lucas 21, 24. Eu vou chegar nessa parte daqui a pouco e vocês vão ver onde foi criado isso. Em 1948 foi criado o Estado de Israel, se cumprindo a profecia. Olha onde se cumpre essa profecia aqui, ó. A criação do Estado cumpre essa profecia, e essa profecia é especificamente para a tribo de Judá. Quem jamais ouviu tal coisa, e quem viu coisa semelhante, pode se fazer nascer uma terra num só dia? Nasceria uma nação de uma vez, mas Sião esteve de parto e já deu à luz a seus filhos. Isaías 26, 8. De novo, essa passagem também é incrível, vale a pena ser repetida. Quem jamais ouviu tal coisa, quem viveu coisa semelhante, pode se fazer nascer uma terra num dia, nasceria uma nação de uma só vez, mas Sião, esteve de parto e já deu à luz a seus filhos. Isaías 66, 8. Essa é uma profecia se cumprindo. Muitos dizem, né, que o Estado foi dado pela ONU. Só que isso está negando a Bíblia. Acabou de negar essa profecia que eu acabei de ler aqui, que está em Isaías 66, 8. Assim que foi criado o Estado de Israel, 3 dias depois foi a Guerra dos 6 Dias. Os judeus não tinham armas, não tinham condições, muitos estavam acabando de sair da guerra, estavam fracos, debilitados. Era para Israel ser banido da face da terra. Mas eles ganharam a guerra em 6 dias, por isso que é chamada de Guerra dos 6 Dias. Vários países, vários ali inimigos, países árabes, atacaram Israel com a ajuda de grandes países como Rússia e perderam a guerra. Por quê? Eles perderam a guerra. Por causa que é uma profecia bíblica. Sim, eu vou mostrar para vocês de onde que diz isso aqui, ó. É uma profecia bíblica eles terem ganhado aquela guerra. Só um minutinho. Aqui, ó. Olha onde que eles ganham aquela guerra.
a gente tem, nós temos várias cidades muito grandes, como Nova York, Tóquio, São Paulo, sim, Washington, vários países, Xangai, Tóquio, cidades enormes, muito ricas. Os países do mundo inteiro não estão de olhos nela, não estão de olhos nela, estão de olhos em Jerusalém. Por quê? Porque isso é uma profecia bíblica. Tá lá, ó. O peso de Jerusalém. Farei de Jerusalém uma taça que embriague todos os povos ao redor. Farei de Jerusalém uma pedra pesada para todas as nações. Zacarias 12, 2 e 3. E agora vamos ver por que Judá ganhou a guerra dos seis dias. Por que Israel, lá hoje, a tribo de Judá, ganhou aquela guerra. Simplesmente por isso aqui, ó. Naquele dia farei que os líderes de Judá, por isso disse aquela profecia, era para Judá, era para Judá. Veja bem, Sião deu à luz seus filhos, já nasceu a tribo de Judá, o estado de Israel. Naquele dia farei que os líderes de Judá sejam semelhantes a um braseiro e consumirão todos os povos ao seu redor. E o cetro protegerá os que vivem em Jerusalém. Zacarias 12, 6 e 8. Foi profetizado: farei os líderes de Judá semelhantes a um braseiro e consumirão todos os povos ao seu redor. E o cetro protegerá os que vivem em Jerusalém. Tivemos também a guerra do Yom Kippur. Yom Kippur é uma das principais festas comemoradas pelos judeus. 300 mil judeus contra 1 milhão e 200 mil árabes. E acredite, os judeus ganharam a guerra. E muitos dizem que a ONU, que deu o Estado para Israel, a ONU já condenou Israel, esse dado de 2016, mais de 370 vezes por se defender dos árabes. Nunca condenou Israel. Nunca condenou Israel. Sempre condena. Nunca condenou os árabes, sempre condena Israel. Nunca condenou os árabes, sempre condena Israel por se defender. Mais de 370 vezes. Na guerra do Yom Kippur, 300 mil judeus contra 1 milhão e 200 mil árabes. Israel ganhou a guerra. Por quê? Porque naquele dia o Eterno fará os líderes de Judá como um braseiro e consumirão todos os povos ao seu redor. Ok? E nesse dia, 61 países condenou Israel por se defender. Nenhum país do mundo condenou os árabes por atacar Israel. Israel é um país pequenininho, um pontinho. Todos os países em volta atacaram ao mesmo tempo. 1 milhão e 200 contra 300 mil. Israel ganhou a guerra. 61 países condenou Israel. Nenhum país condenou os árabes. Será que a ONU é mesmo a favor de Israel desse jeito? Não sei, hein? Vamos agora para Apocalipse. Tudo se passa em Israel. Muita gente diz que nós somos Israel, que Israel não existe mais. Se nós somos Israel, como vamos interpretar essas passagens aqui? Preste bem atenção e anote as passagens aí. Tudo se passa em Israel. Como fica o Apocalipse? Armagedom, né? Mateus 24, 22. Anticristo, você é anticristo. Avança contra Israel, o meu povo, nos dias vindouros. Trarei você à minha terra. Onde é a terra do Eterno? Levíticos 25, 23. A terra é dele, não pode ser vendido definitivamente. Trarei vocês à minha terra, para que as nações me conheçam. E todos os povos da terra tremerão diante da minha presença. Ezequiel 38, 16 e 20. Ok? Todos os povos lutarão contra Jerusalém. Depois o Senhor sairá à guerra contra aquelas nações. Zacarias 14, 2 e 3. Veja bem, no grande final, no final do Apocalipse, quando estiver chegando o Armagedom, o Apocalipse, haverá uma guerra, isso é bíblico. Todas as nações, vão se virar contra Israel. Isso está aqui, ó, na Bíblia. Zacarias 14, 2 e 3. Depois o Senhor, ó, todos os povos reunirei,
todos os povos para lutar contra Jerusalém. Depois, ó Senhor, veja, meu próprio Senhor, sairá a guerra contra aquelas nações. Zacarias 14, 2 e 3. O próprio Senhor, o próprio Messias vai vir para defender o seu povo. É claro, aqueles que o aceitam. Infelizmente, os judeus que negam o Eterno, esses não sei se haverá salvação para eles, será muito difícil serem salvos sem aceitar o Messias, né? Mas muita gente fica batendo essa tecla. Lá em Israel existe muitos judeus messiânicos. Sim, muitos acreditam já no Messias. Não são todos, mas muitos acreditam. E até lá, muitos ainda vão abrir os seus olhos, pois eu venho orando muito por Israel, para que o Eterno abra os olhos dos seus filhos e eles possam ver que Cristo, que Yeshua, é o Messias. Vamos lá, ó, 144 mil. E eu vi o número dos selados, e eram 144 mil selados de todas as tribos dos filhos de Israel. Onde é isso? Quem são essas 12 tribos? É o Brasil? É a Argentina? É o Peru? É os Estados Unidos? Não, são 12. 144 mil. 12 vezes 12, 144. Então são 12 mil de cada tribo. E ouvi o número dos selados, e eram 144 mil dos selados de todas as tribos dos filhos de Israel, dos filhos de Jacó, ok? Aqui está uma profecia onde é especificamente para a tribo do norte. Naquele dia o Senhor estenderá o braço pela segunda vez. Já que ele estendeu o braço na primeira vez, né? Quando foi as bênçãos e tudo para as tribos, né? Então, naquele dia o Senhor estenderá o braço pela segunda vez para reivindicar o remanescente do seu povo que foi deixado na Síria, no Egito, em Pratos, na Etiópia, no Elão, em Simear, em Amate e nas ilhas do mar. E ele erguerá uma bandeira às nações, a fim de reunir os exilados de Israel e ajuntará o povo disperso de Judá, Deus dos quatro cantos da terra, Isaías 11, 11 e 12. Então, nesse dia, o Eterno vai reunir todos os seus exilados da tribo do norte, de Israel lá atrás, o remanescente de Judá, que ainda se encontra pelo mundo. Como eu disse, temos judeus nos Estados Unidos, temos também no Brasil, temos na França, na Alemanha. Nesse dia, todos os judeus irão voltar para a terra de Israel. As tribos irão voltar também, as 10 tribos. E todos irão voltar para lá. Isso está em Isaías 11, 11 e 12. Então, pessoal, o vídeo agora é isso aí. Eu acho que deu para vocês entenderem. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, onde eu deixei bem claro que não dá para dizer que eles eram negros. Temos os egípcios, temos os árabes para provar que isso não é fato. Temos 5 mães ou 6 mães diferentes. Não dá para determinar a etnia de uma nação que descende de 6 ou 5 mães diferentes. Então isso é básico. Ok? Mostrei que eles não tiveram culpa de matar o Messias. Era da vontade do Eterno, para que se cumprisse as escrituras. Ok? E eles foram cegados, por isso a gente deve orar por Israel, para que o Eterno abra seus olhos e mostrem para o seu povo que Yeshua é seu filho. Então o vídeo vai ficar por aqui, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, deixa aí seu like. Se não é inscrito no canal, inscreva-se, marque o sininho e compartilhe esse vídeo. Todo mundo que tem um pouco de antissemitismo dentro de si, eu peço que, eu recomendo que veja esse vídeo, analise melhor sua Bíblia. Analise melhor sua Bíblia. Eu vou trazer um vídeo aqui futuramente chamado As Duas Casas. Eu estou estudando sobre o assunto e eu vou confessar que eu estou bem abalado, tem muito sentido. E As Duas Casas explica muito bem o Novo Testamento e mostra muita coisa que Roma quis trazer para nós como, não é, como verdade, mas não é verdade. Então eu vou trazer esse vídeo das Duas Casas em breve. Então, peço a você que inscreva-se no canal, marque o sininho, deixe o seu like, compartilhe com todo mundo e que o Eterno Elohim Adonai derrame bênção sobre todos. Fiquem todos na paz. Shalom Adonai.